Olá, meus queridos do canal do Cícero Ferreira, visitantes que vêm ao canal também, sejam bem-vindos. Mais uma vez estou na cidade de São Bartolomeu de Minas. Estamos aqui dando uma passeada e olha só que coisa mais linda ali, ó. Uma represinha para pescar, muito agradável. Eu vi os peixes que os rapazes pegou, são peixes grandes, viu? Tem essa represa aqui e tem uma outra represa lá embaixo, ó. Eu vi umas carpas que eles pegaram aqui antes de ontem, quando eu cheguei, deu gosto de ver. E para ajudar, olha que coisa mais linda, e o cheiro tá aqui, ó. É de paineira. Eu plantei na minha chácara um, mas o dia que ele tiver nesse porte eu não estarei mais na terra, porque olha só a grossura. Era uma hospedeira maravilhosa, né, gente? Pezinho de café para variar. E lá no fundo a mata. Aquela mata que eu comentei já, que eles preservam há mais de 100 anos. Ali é um pedaço dela. Uma biquinha de água para deixar a água sempre aerada, né? Uma biquinha lá. Dá gosto. A gente fica aqui, a paz é muito grande. Na área de onde ele mora, né? Está aqui na área, então vou mostrar aqui mesmo. Não dá para mexer porque ele deixa aqui, é o lugarzinho dela. Essa é a chamada mandaçaia. E não para, gente. É impressionante como ela não para. E sai, chega. Agora eu cheguei aqui agora na frente, estou atrapalhando um pouco, né? Elas vêm ali na ponta e saem, porque eu estou atrapalhando, mas olha lá. Ela vem e volta a sair. Tem essa e ali na frente tem outra. Como todo quintal e sítio, as bênçãos são isso aqui, ó. Tá vendo? A gente gosta demais, né? Saiu para fora e está tentando voltar. Deixa eu subir aqui. A outra manda sair aqui, ó. E não
para, sai uma, chega a outra, sai uma, chega a outra. Olha que beleza. Tem uma que sempre fica na porta, né? Na porta lá ela vem, aponta a cabecinha. Interessante. Uma orquídea ali, ó. Essa orquídea que é... Oi! Oi, preta! Mais uma aqui. Deixa eu ver que a Madalena tá querendo comigo, gente. Espera aí. Que gracinha. Quietinho, no mínimo esperando aparecer algum inseto para ele comer, né? Ah, essa eu perdi. Olha lá a vida. Que judiação. Não dá pra trabalhar. Não, bem assim, desde que nasceu. Ele gosta, né? Fica pirraçando lá, ele é disso, né, velho? Ele é um cachorro pra isso, né? Cadê o neguinho?
Tá bebendo água da chuva. Filmar essa orquídea aqui que eu não filmei ela. Ela é linda. Ei lá. Qual essa qualidade? Eu não sei. Linda mesmo, né? É. Deu no lugar que ela gosta, tá bem úmido aqui, ó.